Da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram a tarraqueta, porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, o Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Quando eu cheguei, tu disse que não era nada sério. Tinha certeza. Eu acho que errei. Ué, é só achar outra loja onde não perguntam o que uma nômade solitária faz na fronteira. Eu pago o combinado. Nem uma migalha a mais. Nesse caso, pode pegar as minhas ferramentas e se virar. Beleza. Dá licença. O quê? Você já sabe o que vai fazer? Tô pensando. Tá. E aí? Fecha a matraca que não tá ajudando. Vou fazer uma gambiarra pra desviar do acoplamento. O compressor vai ficar rodando sem parar. Talvez pife. E quem foi que te perguntou? Tá, deixa eu ver no que vai dar. É aquilo que eu tava falando. Não. Até que deu pro gasto. Eu só quero saber até que... Vai dar pra chegar em Night City. Lá eu penso numa solução. Sei. Tô procurando uma pessoa. Jack Wells. Sabe quem é? Bom, se deu, deu demais. Satisfatório. Nada demais. Podia ter feito a mesma coisa com cuspe e fita adesiva. Funcionou. É isso que importa. A antena naquele morro não parece funcionar bem. Não vai dar para ouvir muito. Não me diga. Oi, Mike. Nem sabia que tinha cliente aqui. Chegou tem umas horas. Eu achei que ela já tinha falado com você. Pode ficar tranquilo, Mike. A gente vai resolver. Tu não sabia que quando a gente visita uma cidade tem que cumprimentar o delegado? Falar pra ele o motivo de estar lá. Ou até pra tomar um café. Foi mal. Eu nem queria ter parado. Um problema de acoplamento ferrou o motor. É, sempre dá algum problema mesmo. Eu sou Andrew Jones. Já deve ter ouvido falar de mim. Na real, acho que não. Servi nas operações especiais na última guerra. Shoguns de prata. Sabe qual é? Não sei não, na real. Você não gosta de se enturmar, né?
carro é nômade? Por essa eu já esperava. Se tiver algum problema, é só me dizer logo. Vou te falar qual é o problema. Nada me emputece mais do que gente estranha. Onde teu clã armou o acampamento? Você é só mais um daqueles que acreditam no que dizem por aí? Que os nômades são a escória desse mundo? Não. Eu respeito a ordem. Os corpos trouxeram ordem e pretendo manter as coisas como estão. Os corpos te pagam e você fica na coleirinha que nem um cachorrinho. Uhum. E nem queira ver quando eu começar a latir. Eu vou perguntar mais uma vez. Cadê o teu clã? Não tem clã, nem acampamento. Eu vim sozinha. Não vem com essa. Nômade sempre anda em bando. Minha família está separada. Por isso eu tô indo pra Night City. Então tu é uma renegada mesmo. Porra, aposto que você vai embora bem antes. Me falaram que esse lugar é conhecido pela hospitalidade. Deu pra ver que não mentiram. É conhecido por isso mesmo. Mas só com gente que sabe se comportar. Vi uma torre de transmissão no caminho pra cá. A minha antena tá ruim e eu preciso falar com alguém. Vazar dessa merda sem dar nenhum pio. É disso que você precisa. Não tô com saco pra lidar com gente como tu por aqui. Valeu? Porra, você gosta de ficar se ouvindo, hein? O que foi, ô errante? Tá aprontando o quê? Nada. Na dica de nada. Sei. Tá, chupa. É bom ouvir tua voz. É, já não posso dizer o mesmo. Por que não? Você abandonou o clã. Não posso te ajudar mais. Nunca imaginei que você fosse cuidadoso. Que tal, Leal? Regra é regra. E o sistema não funciona sem elas. Ponto. Nômade consegue trabalho nessas bandas porque é área de Nômade. Não seria um problema se você ainda fosse pro Speck. Você devia ter ficado com eles e entrado pra Nação Cobra, que nem o resto. Nação Cobra de cu é rola. Eu preciso de ajuda. Só mais uma vez. Só mais uma vez? De novo? Tenho que encontrar o cliente com a minha carga, mas não sei onde ele tá. Horário e lugar marcado. Você tava lá? Deu ruim na caranga, no acoplamento elétrico. É milagre eu ter chegado. O cliente pode ter deixado o recado. Pode conferir pra mim? Tá. Última vez. Mas sério mesmo. Qual é o nome? Jack Wells. Eita. Deixou o recado mesmo. Ele tá numa fazenda. Tô te passando as coordenadas. Valeu, Willy. Te devo uma. Deve mesmo. Só não tenta se matar, tá? E não me liga mais.
achando que eu ia faceteiro. Tu tá me procurando, né? Tu que é o Wells? Jack, por favor. Eu sou a V. Parece que tu tem uma carga para transportar. A de onde vim, compartilhamos um pouco da alma antes dos negócios. Um costume. Só educação, sabe? Você é um homem de princípios? Tem que ter fundamento, chica. É o que fica no final se levarem todo o resto. Pode começar então, se quiser. Nasci em Night City. Haywood tá no meu sangue. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou pelo menos um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro, mas é tudo família. Haywood é assim. Além disso, todos carregam ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria Haywood. Nós vamos nos dar muito bem. A carga. O que tem aí? Tu vai dormir melhor se não souber. Não faço lá puta ideia, tô feliz assim. Você nem sabe o que a gente vai passar? Isso é coisa corporativa roubada. Roubada? Um pendejo aí perdeu outro, achou, passou adiante e agora tá aqui. É tipo efeito borboleta, sei lá. E não tem ninguém procurando por essa caixa? O problema não é eles procurarem. É eles acharem antes de ela cruzar a fronteira, não é? Vamos colocar no carro. Só se for agora. Já tava achando que tu não vinha mais. Eu me atrasei. E não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Não gostei muito daquele imbecil do delegado, não. Pois é. Que merda pesada! Então, vamos nessa. Você tá com o manifesto do transporte? Claro. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais, sim? Não nos perdemos, né? E tu... já mexeu com contrabando antes, né? Por quê? Tá com medo? Eu? Não rodas. Talvez um pouquinho. E revistar. Eita! Deixa que eu falo. Disso. Tu sabe que eles notam quando rola um nervosismo, né? Tu tem que se acalmar. Tá bom. Me entrega o manifesto. Eles precisam ver. Toma aí. Deixa eu ver. Marcado como PNC. Ótimo. O que significa? Perdido na chegada. Ou seja, a carga foi marcada como perdida assim que cruzou a fronteira. Eita. Sabem que estamos contrabandeando? Eles estão prestes a descobrir. O dono do veículo na área de inspeção deve se apresentar para mais averiguações. Hijo de... E agora? Relaxa. Faz tudo parte do procedimento.
parte do plano. Tu deve saber o que tá fazendo, né? Se a gente quiser que a galera faça vista grossa pros nossos documentos, vamos precisar molhar a mão. Tá com chip card com suborno? Eu esqueci disso aí. Mas é óbvio. Vou deixar o motor ligado, pra caso dê alguma merda. Faz isso. Se estiver portando alguma arma, guarde bem aqui. Por favor, se apresenta na sala 2. Sente-se. Papelada. Conheço as regras. Tá tudo aí. Pode ser que sim ou que não. Veremos. O que tá transportando? Tá tudo aí. Tudo? Se tiver algo errado, é só falar. Eu sei que dá pra resolver. Não falei nada ainda. A questão é, vai ter alguma coisa errada pra eu encontrar? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã nômade? Acho que isso não é da tua conta. É nisso que você acredita? Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Não esquece de levar os seus pertences também. Toma cuidado com esse brinquedinho. E boas-vindas a Night City. Esses trouxas acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovens, ingênuos, é tudo eufemismo pra... O que aconteceu lá dentro? Já te falo, a gente tem que ir embora daqui. Abian? Me contaram o que rolou lá atrás? Bom, eu só senti que ia dar merda. Ah, sim. Acontece muito contigo? Raramente. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. Bernardino chegando. Não me parece bom. Pare o veículo imediatamente. Vamos dar o delta. Dá pra já. Você está transportando propriedade corporativa contrabandeada. Repito, pare o carro. Caralho. Thank you.
beleza. Vem pela gingada aí, rosto de puta! Quase meteram o nosso culo. Chama isso de contrabandear? Caralho! Era para ir na maciota. Era arranchar treta. Calma. Às vezes essas coisas acontecem. Isso? Merda, o que acontece? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. E esses putos cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se foderem? Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar e acertou. Puta merda. E agora? A gente passou da fronteira. Você me paga e cada um segue o seu caminho. Eu não vou mentir, tô quebrado. Não dá pra te pagar a hora. Vou só te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta córpia que estamos carregando. E você tá achando que eu vou esperar na boa vontade? Na verdade, eu não ia te pagar merda nenhuma. Ia sumir e te deixar de mãos abanando. Pero... tu é na moral. Agradeço a sinceridade. Graças. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Abre. Não sei se o seu cliente vai ficar feliz quando receber um pacote aberto. Costuma dar problema. Ô, cliente que se foda. É bom trabalhar para si mesmo, às vezes. Sem comissão, sem intermediário. Preciso saber o que estou vendendo se vou tentar achar um comprador. Ai, meu caralho. Tá escrito Arasaka na caixa. Tamo roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro. Vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, parce. Meio a meio. Qualquer canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar de Manny. Falando nisso, já tem planos do que vas a ser em Night City? Por que quer saber? Porque sinto que tienes muito tempo e nada para ser. E Night City não é uma cidade onde tu se vira sem parceiros. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar um teto. Tu precisa de uma casa. Importante ter a quem recorrer. Sabe, como a família. Talvez você encontre a sua em Night City. Nunca disse que eu precisava de ajuda. Relaxa, não é nada. É que rolou uma afinidade. Seria uma pena desperdiçar, parceiro. Aí... ah, safadinho sem vergonha. Quer saber, Jack? Até que tu é bem de boa. Ah, tu não tá falando sério, chica. Tá, parce, vamos pegar o lagarto e sumir daqui. Anestesia da boa. Filho de uma puta. Tudo bem, hermanita? Um imbecil tentou me ferrar, mas já resolvi. Quem? É da área? Tu acha que alguém da área tentaria me ferrar, Pepe? Escuta, Vê, eu tô com um problema e sério dessa vez. Vai, sem enrolar. O que foi agora? É o Kirk. Tô devendo.
Se eu não pagar até amanhã, ele me arranca as pernas. Ele não brinca quando fala isso. Tem cartel e tudo pra apoiar. Tu tá mexendo com o Kirk? Qualquer pessoa e qualquer rato em Haywood sabe que ele é um bostão. Meu irmão chegou na parada. Queria receber ele com estilo. Eu sei que fiz merda. E quando tu vai aprender, Pepe? Pelo menos me diz que teu irmão tá bem. Ah, tá na dele. O de sempre. Então, tu vai ajudar? Eu falo com o Kirk, mas você vai ficar me devendo. Você tá salvando minha pele, velho. Na boa. Ele é um bom rapaz, mas está perdido. Ele tem seus irmãos, muito abençoado. Mas a vez que os deles se arrependeram e pediram perdão. Fala, Kirk. Vamos conversar. Ô, Vera, quanto tempo? Diz aí, o que tu quer? O Pepe pediu pra eu falar contigo. O que foi? Tá com medinho de vir me dar o herdinho? Pô, fala que eu não mordo, só às vezes. Qual que é a tua? O que que ele te deve? Informação do cliente é confidencial. Não se mede que é melhor pra você. Um agiota com ética? Isso aí é bom demais pra ser verdade. Caralho, me dá um tempo, né? Não pega pesado com ele, tá? Ele vai pagar. Só precisa de mais tempo. E onde é o cara de sacerdote que faz caridade, porra? Se tu pede Edinho emprestado, tu tem que pagar. Com juros. Isso é bom senso, porra. Tá achando que eu vou deixar um trouxa que não cumpre a palavra se safar? Não. Você vai deixar porque sou eu que tô pedindo. Tu me conhece. Sou um cara de negócio. Eu preciso saber o que eu vou levar. As trocas são uma via de duas mãos, eu sei. Eu fico te devendo. Tentador. Mas então, dá uma olhadinha nisso. Que é isso? Dá uma olhada. Uhum. Esse carro é o top na revista. Só tem quatro em Night City hoje em dia. Um é do diretor regional de Rayfield. O outro é do prefeito Ryan. O último é a Lugan. Tá, e o quarto? O número 4 é do meu cliente. Até você roubar ele pra mim, no caso. Fazendo isso, a dívida do Pepe tá paga? Claro, pô. Eu cumpro a minha palavra. Tu sabe bem. A coisa é bem simples. Tu rouba o Rayfield pra mim, eu limpo o nome do Pepe, até molho a tua mão, porque eu sou um cara maneiro. O Rick trabalha no estacionamento perto da Embers, uma boate onde o motorista do nosso Rayfield gosta de ir. Tá lá toda sexta-noite religiosamente. Assim que chegar lá, as câmeras de segurança desligam e os portões se abrem. A rua vai ser sua. É só pegar o Rayfield e ir embora. Simples assim. E esse teu Rick aí? Eu confio como se fosse meu irmão. Porra, esse plano é bem zoado, hein? Ah, é mesmo? Tu tá procurando um trouxa pra fazer isso? Não tem pegadinha, Vê. Tu tem cabeça boa. Se pá, dá pra gente se ajudar e ganhar uns edinhos. Quem é o dono? Um corp da Arasaka International. O maluco vomita dinheiro sempre que abre o bico. E o nome dele? Sei lá, porra. Por que eu vou saber disso? É uma mercadoria boa e eu sei como pegar. E como eu vou fazer isso? Deitando num skate pra fazer uma gambiarra debaixo do carro, sem mais nem menos? Kirk, esse tipo de carro tem segurança e das boas. Esse bagulho aqui funfa que nem uma chave mestra de Rayfield da concessionária. Abre todas as trancas e burla qualquer autorização. Uma chave mestra de todos os Rayfields da cidade. Ou é, Kirk, nem você acreditaria. Os magos da tecnologia de Kabuki vendem coisas mais doidas do que essa na Mocó. Confia um pouco, pô. E aí, fechou demais, então? Melhor cumprir a palavra, Kirk.
É fácil, velho. O trampo vai encher teu bolso, sacou bem? Vai pra Amers, que fica com ele. O Rick vai estar na garagem te chamando. Se tá lá, vocês vão se ver. Boa sorte, viu? A gente se fala. Até parece. O Pendejo é o melhor da categoria. Bom, ele derrubou o Hernandez, o Smith. Mas o Cano aguenta. Mas que caralho, eu aquele japonês? Aí, por que não tô vendo nenhum limão aqui nessa porra? Tá tudo aí, pode olhar. Um trocadinho pro veterano? Aqui, tudo seu. Sabia que você era gente boa. Benson. O deus cibernético chegará para devorar suas crias. Manda geral se preparar. Claro, padre. Ora, olha só quem apareceu. Vê quanto tempo. Não sabia que tu tava na área. É, lá, doce lá. Sebastian Ibarra, tu não mudou na dica de nada. Ninguém me chama mais pelo meu nome. Quase esqueci qual era. Como é que tu tá, padre? O mesmo de sempre. Em Hayward, nada muda, nunca. Quero saber de você. Voltei de Atlanta faz algumas semanas. Deu pra ver que tu teve até boas-vindas. Como foi lá no leste? Depois te conto. Tô cheia de coisa pra resolver agora. Que tal tu me contar agora? A gente te dá uma carona? Marcos, vamos nessa. E aí, pra onde? Pro Glenn. Me larga perto da Embers. Na porta? Pega a rampa pros fundos do bar. Eu falo quando for pra parar. Tu ouviu ela, Marcos? Voltar para Night City foi bom? Já arrumou o trampo? 2 anos se passaram, mas nada mudou. Tu conhece Hayward? As raízes são fortes, sempre regadas pelo mesmo sangue. Agora, me fala de você. Faço um bico aqui ou ali. Nada demais. Mas eu me viro. Valeu a preocupação. Então, Atlanta não foi bom como tu esperava, né? Como pode ver, eu voltei. Se tivesse sido melhor lá, não teria voltado. Bom, pode ser que assim seja melhor. Que houve? Negócios da armada? Sebastian Barra! Hoje é o meu grande dia! O que que tu quer? Vamos resolver nossa treta, de uma vez por todas. Eu tenho uma ofertinha, ô padre. Então escuta aí. Some dessa merda de vista! Tira teus manitos das ruas! Tu pode ficar com o Glenn. Aí você já pode dormir tranquilo. Tá vendo como é que eu sou generoso? Se falar mais alguma merda... Fica fora! Eu nem te conheço! E eu não te conheço também. O que significa que tu é um bosta e não vale de nada. E aí, terminou de falar? Acho que a nossa conversa chegou a um fim. Cuidado aí, padre. Nunca se sabe quem tá na mira. Incluindo você, idiota. Marcos, por favor.
Fico feliz em ver que tu não esqueceu das raízes. Ainda tem o dom. Só sobrou uns merdas aqui, que cagam de medo quando apontam um cano pra eles. Quem era aquele cara? Não importa. Dou uma semana pra ele sumir e outro aparecer no lugar. Ele apontou uma arma pra você. Apontou. E vai pagar caro por isso. Pode parar aqui. Aqui tá bom. Vou pular daqui. Aqui, antes de você ir. Seu número. Pode ser útil. A gente pode trabalhar junto de novo. Que nem rolava há 3 anos, lembra? Valeu, padre. Tenho que ir. Então se esbarra com Deus. Mas que desgraça! No local. Já vou achar o teu cara. O Rick é gente boa. Tu vai ver. Realmente confio nele. Uhum. Tô sabendo. Pois não? Posso ajudar com alguma coisa? Que é o Rick? Sim, tá com o Kirk? Tô. As câmeras estão fora. Tu tem 20 minutos. Kirk, tô vendo o carro. Sua hora de brilhar, garota. Boa sorte. Levar essa belezinha high-tech para um passeio. É uma mulher de pouca fé. Eu é um rico. Mete o pé daí e me liga quando estiver a caminho. Te falo para onde ir. Uhum. Já vi que vai ser uma molezinha aqui só. Pessoal, camarada. Só negócios. Rayfield é meu. Ah, cara, nunca ouviu falar de honra entre ladrões? Achado não é roubado. Escuta, isso só vai acabar de 2 jeitos. Na moral ou em morte. De qualquer forma, dá na mesma. Eu saio com o carro. Tá fazendo o quê? Yeah. Não se mexam. Vocês estão presos. Não dê nenhum passo. Mãos pro alto! Bem devagarzinho! Pro chão, filhos da puta! Agora! Jack Wells, meu camaradinho. Deu pra ver que tu não tá nada mais esperto. Ei, detetive Stintz. Rastia, mano. Inspetor Stintz. Enche-me a minha. Falando, já vi essa tua fuça em algum lugar? Vai, desembucha logo, gente, tô esperando. O povo que fala. Vazou pra Atlanta, atrás da felicidade. Já vi que não achou porra nenhuma. Já falei que sempre dá a mesma merda pra vocês, a ralé de Reynolds. Vocês nascem aqui, vivem aqui e morrem aqui.
Parece que eu tô cego. Chega de papo. E agora? Tu vai votar. E ainda vai pro xadrez. Ah, não é o que esperava, né? Olha, Steve, abraça pra Hattie. Se tu prender nós, vamos fazer merda nenhuma até o julgamento. E aí? No pior dos casos, nós pegamos outros peixes. Porra, já não tem muito espaço na prisão. Nós saímos de lá antes disso. São esses os ladrões? Porra, ele os tá lixos de rua? Estão sob custódia, seu fujoca. Vamos botar no camburão agora. É um desperdício. Eu não tenho tempo pra testemunhar ou brincar de investigação. Ih, tá falando pra gente liberar eles? Tô falando pra jogar eles no mar. Com as pernas quebradas, algemadas, pra não flutuarem. Você ouviu. Merda. Ai, meu caralho. Sinceramente, não achei que a gente ia sair dessa com vida depois do que aconteceu. Nem me fala. O Stinks não é qualquer um. Mas pelo menos tem um pouco de honra. Tu acha que foi a honra dele que nos salvou? É. Isso e o fato de que ele cresceu em Haywood que nem a gente. Se eu não tivesse aparecido, tu estaria rodando Night City num belíssimo possante. Que isso? O trabalho era roubado desde o início. Até aquelas coisas mágicas clandestinas de Kabuki não burlam esse tipo de alarme. Eu devia saber que a polícia estava na cola. Então, não é ver Deus que isso assim. Jack Wallace. Vê. Peraí. Já teve lá na Coyote. Pera, Wells. Que nem a Mama Wells. Agora sei de onde reconheci. Ela é me sangue, sim. Ela vive na Coyote. Estranho a gente nunca ter se conhecido. Recebi o trampo do roubo do carro lá na Coyote, com o Kirk. Tu trabalha com aquele penderrito. O Pep tá devendo pro cara e não pode pagar, então eu quis ajudar. Como é que é? Não tô te entendendo. Tu deixou o Kirk te dar ordens desse jeito? Estão falando por aí que ele tá com um cartel. Cartel? Não, pô, não, nada. Eu manjo dos cartéis e garanto que ninguém nunca nem ouviu falar do Kirk. O cabrão tem que aprender a não passar a perna na galera de Haywood. Vamos lá, tô a fim de almoçar. Almoço? Tu não acreditaria no Chile da Mama, o melhor da cidade. Estou tendo um belo pressentimento. De quê? De nós. Sinto na química. Tá me entendendo? Ora logo, porra. Tô morrendo de fome. Tá, vamos comer. Vamos nessa. Fala. Tudo bem? Tá. Eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Ah, esse trabalho vai te matar. Não se preocupa. Ainda não morri. Exatamente. Ainda. Enfim. O que é que ele tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso.
mas não vai dar merda pra tu, vai. Porque tu que resolve é a cagada dos outros. Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Não se preocupa comigo. Eu me viro de boa. Boa suerte. O senhor Jenks perguntou de você. Ele está lá no escritório. E aí, Vê? Já faz uma data. Sou eu, Frank, da Cascata de Gelo, Costa Leste, lembra? Escuta, foi mal. Eu tô com um pouco de pressa. A gente se fala depois, tá bom? Tá, tranquilo. É bom te ver de novo. Protocolo emergencial ativo. Segurança do sistema confirmada. Olha, mas é ela, a moça do Jenkins. Eu não trabalharia com o Jenkins. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha. Pode sentar, Vê. Já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Marte Nivens. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernard. Assisti a votação. Que porra foi aquela? Uma limpeza. Depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso? A gente ia perder a licença. Agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência. Nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Não é a primeira vez que a Bernat arma pra você. Não é mesmo. Ela já me descascou na frente dos executivos japoneses pra ser promovida pra diretora de operações, aquela filha da puta. Agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta. Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Sinceramente? Por favor. Não tem muito o que fazer.
A diretoria de Night City tá do lado dela. Se ela quiser você fora, bom, você sabe o que acontece. Sei. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Um caco de dados? Uma prova de confiança. Pode pegar, relaxa. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido, tudo. Usa isso e joga a Bernadette para escanteio de vez. Você mesma disse, não tenho muito o que fazer. Se alguém descobrir que a gente falou disso, eu caio junto com você. É verdade. Todo mundo sabe que só chegou até aqui por minha causa. Então ninguém vai acreditar que tu não fez parte. E se eu só recusar? Não faz pergunta, idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Tome isso aqui. Transferência de chip card é rastreável. O papel some assim que a gente gasta. Fazer o quê? Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo. Sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. James, contra a inteligência de Night City. Trouxe os relatórios que pediu pra... Tô meio sem tempo agora. Manda que depois eu vejo. Ninho de cobras. É, falou e disse. Tacou em algum problema? Em Frankfurt, ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Hoje vai ser um... Para mim, isso parecia um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chegou lá em uma hora. Preciso da sua aprovação. É possível que o contato nosso tenha sido exposto. Frankfurt de novo? Não, outro problema. Local. Me conta, bem resumido. Nosso agente na biotécnica suspeita que foi descoberto. Deram acesso à segurança vermelha deles. Coisa lá de cima. Ele tá procurando alguma sujeira, mas tá devagar. Tá, e aí? Eles estão limpos. Tipo, faxina total. Não tem nenhuma migalha. Suspeitamos que descobriram ele e estão passando dados falsos. A gente dá o sinal de retorno ou deixa ele procurando? Tira ele de lá, mas com calma, sem chamar muita atenção, senão vão encontrar ele. O Jenkins vai enlouquecer. Eu cuido do Jenkins. Entendido.
nada a acrescentar. Vá lá pro seu povo ter cuidado. Não, não comentei nada sobre isso. Vamos passar o pente fino em geral agora. Isso. As bases no horário. Você viu o relatório na votação? Caralho, mó merda. O mundo vai comer a gente vivo quando ficar sabendo disso. O mundo nunca vai descobrir. Os povos sabem da verdade. Acesso concedido. Por favor, insira o seu destino. Mostrar análise de distritos. Relatos de maior atividade policial em Haywood. Nenhuma declaração oficial ainda. Interceptamos transmissões de rádio indicando que a Maxtac foi enviada à área. Relatórios de falha de sistema elétrico geral em Santo Domingo. Os outros distritos demonstraram atividades normais dentro do esperado. Destino, Bar da Lizzie. Entendido. A caminho. Este é o N54 News transmitindo uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias. Alô? A gente não deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satura recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? É só um incômodo temporário, nada demais. Não precisa se preocupar. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando pouso com base nos novos parâmetros. Problema, ô imbecil! Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! Minha nossa! Ah, calma! A gente não tá querendo treta com ninguém! O que que tá acontecendo? Parece que deu encrenca. Fica de olho no VA pra mim, valeu? Merda, eu não ganho pra fazer isso. Eu não pedi.
E não quero ver nenhum arranhão quando eu voltar. Bem-vinda ao bar da Lizzie. Umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é, não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Jack, antes de começar, isso fica entre nós. Claro, tia. É sério. Esse lance pode fuder comigo. E comigo, tu sabe com quem tá falando, né? Com um cara que já fez isso antes. Lembra do que aconteceu no México, lá na fronteira? Se eu der um pio... Eu sei, tu tirou o meu da reta. Se tivessem descoberto sobre os cartéis... Mas não falei nada, nem vou falar disto. Por isso que tu veio falar com o Sr. Jack. Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no freela. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa chica aí? Situação delicada, eu sei. Por isso que eu preciso de alguém de confiança. Não tem essa de situação delicada, hermanita. É assassinato, simples. Tu sabe como a Arasaka funciona. Ou, sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E bom. Tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. A isso. Um brinde? Que merda isso quer dizer? Você pode homenagear sua madre, sua irmã, até as mamacitas que conhece no bar. Mas a isto significa porra nenhuma. A isto. Trampo e todo o lance corpo da chingada, sabe o que? Pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vender tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. É assim que funciona, Jack. Se quiser chegar no topo, tem que arriscar no jogo. Mas tu não tá no topo. Esse é o sabor Arasaka. Tu é só a pendeja que mantém ela. Trabalhe para si. Viva para si. Assim que funciona. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que é? Vê, não é? São da matriz da Arasaka.
Algum problema? Estão aqui por causa de Frankfurt? A gente está atrás de você. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Não, não acho que vai rolar. Isso é entre mim e o Jenkins. Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. As informações estão no cabo. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se mexe! Amores, acho que esqueceram que... Tô bem longe, né? Acho que esse barulho não faz questão. Tô relaxado, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu. Já serve. Ufa. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Bem, tu tá bem? Como se sente? Precisa ter ajuda? Não. É só... síndrome de abstinência. Mais ou menos. Acho que cortaram os hormônios. O Biomon e o sistema de análise SAT. O corpo tem que se acostumar. Ei. Quer que te leve para o mecânico? Não sei. Será que o trauma aqui está vindo? O plano do trauma já era, Jack. Assim como os controles bioquímicos, o AP da empresa, tomaram a minha conta bancária. Nem congelaram. Caramba, esses putos são rápidos. Tá se sentindo bem mesmo? Tipo... Me dá um minuto pra reunir as forças. É. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Consegue se virar? Tu não quis dizer não pra eles. Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai bem. Além do mais, nem tudo está perdido. Vai dizer que ainda tem um amigo? Que gracinha. Não, idiota. Tu ainda tem a grana do trapo, não tem? Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar do zero. Isso, chica. Não desiste, não. É, tá me ouvindo? Parece muito bem. É, é! Então, irmã. Tua vida nova começa agora. Stanley falando! Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos! Eu amo essa cidade! Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho! Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano, isso quando é um bom ano! E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhead ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro.
Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City, a cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os penderros que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR?